Bom, pessoal, que eu fiz uma compra na iHerb, né? Mas já estava meio desiludido, né? Falei, como foi minha primeira compra, eu pensei, não vai chegar, porque eu comprei, hoje é dia 15 do 6, eu fiz essa compra no dia 25 do 4, então foi por aí uns 50 dias por aí, não sei exatamente, só contando exatamente. E de um whey, né? De um quilo, né? Paguei nesse whey 30 e juntando tudo com taxa, tudo uns 37, 38 no máximo. Deu 37 alguma coisa, 38 dólares. E chegou hoje. Então demorou, mas chegou, né? Tá aqui, Newton, tudo. Bom, vamos abrir para ver se é isso também, né? Tô falando quando vê, nem seja os produtos, mas creio que seja, que não tô esperando nada para. Tá mostrando aqui, ó, internacional. Isso mesmo. De um quilo, né? É 990 gramas. Paguei nesse whey aqui, creio que esteja em torno de 150. Ele é bem caro, né? Esse whey aqui, que ele é um dos melhores, eu considero. E paguei nele 38 dólares, deu 37 alguma coisa. Comprei de novo, comprei no dia 25 do 4. Né, e tá chegando hoje, dia 15 do 6. Bom, demora, mas chega. Se vocês quiserem comprar já, faltando bastante ainda para acabar o de vocês, já pode mandar bala que vai demorar um pouquinho, mas chegou. Beleza? Um abração aí, pessoal. Até mais.